Fala galera, Castelo aqui com mais um vídeo. Estou passando aqui para avisar que eu faço live todos os dias lá na Steamcraft. Se você quiser me acompanhar, não deixe de me seguir lá na Steamcraft também. Né? Wiki, É. Aí sim, deixa eu dar uma voltinha aí na bichinha aí, velho. Isso aqui é boa, hein? Acho que tem que colocar gasosa nela. Vixe, a ignição tá com problema, viu? Aqui é tudo nosso no grau. Boa! Aqui eu faço sempre esse teste pra ver se o carona tá em dias, pra ver se cai. Não, aqui é só eu cair, né? Eu segurei nessa cintura e vai, vem comigo, safado. Não, não, isso aqui foi porque eu quis, pra ver se você tava esperto mesmo, caso alguma fuga desse errado. É, você acha que só eu vou cair nessa moto aqui? Você vai junto comigo, rapaz. Rapaz, Nessa sua aí aí, tem bom gosto, hein? Isso aí corre, hein? Caramba! Isso aí corre, hein? Olha o corte de giro, olha o corte de giro. Caramba! Mostra nosso aí, mostra nosso aí. O corte de giro vai Isso, ficar pô. melhor é agora, irmão. Passa logo, desce, Pô, que perdeu. isso, mano. Perdeu, irmão. Não tenta nenhuma gracinha, não. Tenta Eu nenhuma tenho gracinha, irmão. De corte, uma, vai embora, velho. maluco. Não tenho PTR, não. Foi Já sujo, fui logo irmão. pegar sua moto Trolei, eu aqui. Não trolei. tem Desce da moto do PM, Brod aí. Não tem prêmio o que, rapaz? Perdeu, irmão. Eu fui loucão, mano. Tirei arma pra isso. Caramba, você fazendo negócio massa, maluco. Vem. Ai, ai, eita porra! Peraí que eu vou te fazer primeiro socorro. Faz aí, faz o primeiro socorro, corre aí, corre aí. Tem que. Tampa o ferimento peraí. mesmo. Sentiu aí? Tá maluco, filho. Sentiu? Sai fora. Agora ficou melhor. Caramba! Olha eu aqui então, olha eu! Vixe, Eita, como porra, que eu vou que frear! Não quer frear! Não quer frear! Fudeu! Como é que faz isso? Caralho, fudeu! Como é que faz isso aí, louco? Tem que ter habilidade, porra! Aqui, ó! Segura, segura! Eita, porra! Acabou, tá, véi! Como é mesmo? Peraí, deixa eu Tá fazer. Maluco, Como feio! É de... Eita, velho! Olha isso! Aí, bateu! Ai! Ai! Ai, vem! Como é que eu tiro agora? Que isso, Caramba, mano? Velho! Falou! Puta que pariu, fi! Porra, foi essa? Ai, meu Deus do céu! Vamos trabalhar, vamos lá pra trabalhar, pra ganhar dinheiro. Não. Dirige, né? Aqui sabe, ó. Aqui sabe, ó. É tudo nosso, hein, mano? Ô, motorista! Ai! Ai! Ai, ai, socorro! Ai, caí! Caí no mar! Socorro, vai! Como é que tira, mano? Ai! Socorro, Eita vai. Porra! Ai. Ai! Ai! Caralho, mano! Ela tá possuída, levou você aqui, pra quem água. Aqui, você, mano? Aqui vem velocidade, ó. Aqui a gente faz um Não, wheelie. Aqui, ó. Aí vem rápido, ó, a gente faz um wheelie da... Olha, da saia dando grau, irmão. Só eu aqui que saio tá dando grau. Aqui, ó. Continua. Pega velocidade, pô. Assim devagar não tem graça. É, moça! Ai, ai! Eu caí da moto, filho. O que é isso aí, mano?
que foi que teve eu na sua mão? Eu caí de um outro, filho. Ai. Maluco, olha como eu tô, velho. Que é o bichão mesmo, hein? Dirigindo doidão. Oxi! Como é que eu fiz, doido? Sei lá o que você fez, pô. Oxi! Caramba, tu viu o que aconteceu, doido? Não vi não, o que aconteceu? Eu congelei no... Tá, porra, sumindo o bagulho? Acredito que você fez a mesma coisa. Caralho, filho. Eita, porra! Que foi, que foi? Toma! Caramba, que é isso aí, velho? Que eu botei o ferro, travou minha ignição ali, feio. Cadê você, doido? Caramba, de onde diabo tu... Caralho, tava caindo, feio. De onde diabo tu tirou esse ferro, velho? Eu peguei ele atrás, feio. Parei ele no... Ali perto do... Ali tem uma ferragem ali, pô. Caramba, você é o bichão mesmo, hein, irmão? Tamanho tá maluco. Que tamanho de cofrinho tu tem, hein? Olha lá, aprendi a manha. Aprendi, vixe, passei direto. Ah, ai, falou. Passei direto. Ai, ai, ai. Peraí, peraí. Me espera, me espera. Me espera, velho. Vem na minha frente. Pera aí, pô. Ó. Mano, você precisa ver essa daqui. Vem aqui, vem aqui, vem aqui. Ai, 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 ai. Ai. Puta, você se fudeu. Ô, miserável, tu me derrubou aqui embaixo, mano. Aqui mesmo, ó. Segue. Tô indo atrás. Eita, porra. Nossa, eu vou fazer aquilo ali, fazer aquela manobra lá, filho. Vamos lá fazer aquela manobra. Viu? Aquela manobra que você faz assim, ó. Vai dar merda, maluco, vai dar merda, fica vendo. Vai, vambora. Vai. Vai na frente, vai lá mesmo, vai dar merda, calma, vai. Calma. Agora. Agora. Ai! Eita porra do quebrão! Caralho. Vai. Eita porra, não tá indo. Caramba, maluco, só clipa, galera. Pera aí. Só clipa, galera. Ah, é, eu tenho que estar junto com você. Ô, cabeçudo. Olha aí. Ih, mas não tem lugar pra dois. Vixe, tem gente aqui.
Bora saltar, bora meter. Eita, porra. Bora meter, vem, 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 vem. Calma, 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 deixa ele vender tudo, deixa ele vender tudo. Vai, vai devagar. Devagar, devagar, vem, vem, vem. Aê, maluco, perdeu. Vai pra lugar nenhum aí, sai. Sai do veículo, vai. Perdeu, sem comunicação. De costa pra mim. De costa, de costa. Vou pegar seu celular aqui do bolso, hein? Isso, sem comunicação, maluco. Vou estar revistando você aqui pra ver o que você tem. Manda ele abrir o porta-mala também, maluco. Perdeu, doido. Perdeu, vou solicitar o porta-mala. Não reaja. Oh, pode passar nesse dinheiro sujo aqui pra mim, ó. Pode passar o dinheiro sujo aqui. Não reaja, não reaja. Tem nada. Perdeu, hein? Você tem amor à sua família, irmão? Como é o seu nome, maluco? Isso aí. Meu amigo, só uma pergunta, por que você tá sem máscara, velho? Porque ele é vida louca, irmão. Não, meu amigão. Só estamos assaltando. Você pergunta demais, maluco. Morando. Cadê a máscara, amigo? Só porque você perguntou. Só porque você perguntou. Vai pra lá. Pro topo ali, vai. Pro topo ali. Vai, embora, anda. Anda. Só porque você perguntou. Não era pra perguntar nada. Vai andando, maluco. Vai andando, louco. Anda. Eu quero esses 5 mil também que tá na sua carteira aqui. Isso. Atrás aqui, que eu já palpei e já vi 5 mil dentro da sua carteira aí. Vai andando, só porque... Beleza, parceiro. Vai andando, maluco, na ponta lá, doido. Não tô entendendo. Deixa eu passar dinheiro pra mim antes. Mandei você parar não, maluco. Vai andando mais, vai. Para bem na ponta aí. Bora, só porque você perguntou. Aí, para aí, agora passa o dinheiro do maluco. Fica com a mão pra cima aí, mano. Fica com a mão pra cima. Chega um pouquinho só pra frente. Você vai embora tranquilo, calma. Tranquilo, tranquilo. Bora com esse dinheiro, tem que segurar o peso, mano. Chega aí, mano. Tem um carro aqui. Calma aí, porra. Toma aqui. Toma aqui, caralho. Calma aí. Ele não quer não, ele não quer não. Pega aí, porra. Vai andar com esse carro aqui. Esse carro não sobe aqui, não. Pega o carro aí, ó. Pode pegar essa motocicleta aí. Cadê? Pega ali embaixo, aquela que tá ali, porra. Aquela que tá ali, porra. Tá aqui embaixo, aqui, ó. Só você esperar ali que ela vai brotar ali, ó. Ah, eu vi, apareceu. Deve tá carregando pra ele ainda. Valeu, mano. Cheguei aí, vamos chegar. Ela tá aqui atrás, aqui, mano. Estourei o bagulho que eu tirei dela daqui, ó. Falando na cidade pra quê, ô, filho? Tá aí atrás. Pula aqui, ó. Caramba, aí sim, hein? Ah, é dentro desse celeiro, né, dos velhinhos? É. Caramba, velho, descobri o segredo dos Illuminati. Você aperta o negócio aqui, ó.
o botão. Aperta o botão aí, vamos ver pra onde você vai. Avisa quando você apertar o botão. Deixa eu ver. Aqui é a pedra grande, pedra dos Illuminati. Vou apertar, diz que quem toca nela agora. Um, dois, três, toquei. Tocou? Ai, toquei. Misericórdia. Rapaz, os Illuminati, tem gente que não acredita nos bichos não, velho. Torre 01, a gente vai parar lá na praça, lá, a gente vai parar lá na praça? 3, 2, permissão para decolar aeronave Juliette Papa Índia, terceiro negativo, oitavo segundo. Ok, ladrão, permissão, ok, ladrão. Pedido concedido. Vai lá, ladrão. Vai lá, vai lá, vai lá. É tudo nosso. Tô vendo ali, tá tremendo. O relógio ali, o radar já disse que já tá. Já tá na hora, tá já na tá hora? Já tá querendo, já tá querendo. Vai. Então vai, vai. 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 Pode pular, filho. Pula. Vai. Tá aberto, tá liberado, tá liberado. Você tá sem paraquedas. Ai. Tô sem paraquedas, não, doido. Pulei. Gerou. Eu vou atrás, deixar no piloto automático. Vou deixar no piloto automático. Vem atrás, maluco. Vamos, vamos. Ai. E agora pra abrir? F. Vai. Paraquedas sumiu, velho. Paraquedas sumiu. Se você encontrar alguma coisa, você perde. Dormida! Dormida, maluco!